O cantor pernambucano Lenine é a atração da primeira noite do Festival de Artes Jackson do Pandeiro. O evento começou hoje no Espaço Cultural. E Daniel Lustosa tem as informações sobre este grande espetáculo. Boa noite, Daniel. Oi, Aldo. Boa noite a você e a todos. Eu estou aqui do lado da atração principal, não vou perder tempo, conversar logo com ele. Lenine, você tem uma música que marca muito, uma homenagem a Jackson do Pandeiro, que é o principal objetivo desse festival. É uma emoção muito grande para você estar prestando essa homenagem hoje. Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite a todos. Sim, é importantíssimo. Mas não só por isso, não só pela canção que eu fiz em homenagem a ele, mas por toda a minha obra. Tá completamente embasada. Eu diria que Jackson é um dos principais pilares de sustentação da música brasileira moderna. Não há quem se depare com a história da música brasileira que não reconheça no Jackson um fator fundamental, assim, de compreensão do que é a música brasileira, a música nordestina. Então, assim, também tem a história de voltar a João Pessoa, que é uma cidade que eu frequentei desde a infância, adolescência, os amigos que tenho aqui. Então, por conta disso tudo, eu acho que essa noite promete. Muito obrigado, Lenine, pela sua participação aqui ao vivo. Ele vai conversar agora com os demais colegas da imprensa. Primeira emissora, viu, áudio? Ele falar aqui, acabou de chegar e já falou aqui com exclusividade para a TV Tambaú. O show começa pertinho das 8 horas daqui a pouco. Eu recomendo a quem vier para cá, não vir de carro, porque estacionar está difícil por aqui. Arruma alternativa e vem acompanhar o show, que é de graça, inclusive. Aldo. Então, parabéns aí para você pela sua articulação com o Lenine. Muito bom.